Olha aí, gente boa. Hoje domingo, dia 14 de janeiro. Olha o estrago que um raio fez aqui no limitão, no pé de um buzeiro. Esse pé de um buzeiro, minha gente, ele é um pé de um buzeiro centenário aqui na minha região. Fica de frente aqui à minha casa. Ali a minha casa. Olha o estrago. Vou tentar passar aqui por baixo para vocês verem. Escapou essa caixinha, quebrou ali o carro de boi. A carroça de jumento. Deixa eu mostrar aqui a vocês o estrago que um raio fez. Rachou o tronco dele, ó, um tronco aí de quase 1 metro de espessura, ó. Ó, vejam só vocês, ó. Ó, o que um raio fez. Tão vendo? Um pé de umbuzeiro cajá centenário aqui na minha casa, na frente da minha casa, ó, aqui a minha casa. E a gente foi ontem à noite, eu não sei o horário. Vocês têm uma ideia do tamanho desse pé de umbuzeiro, ó. Olha o tamanho da sombra que ele fazia. Foi abaixo ontem à noite, pelo raio da Celebrina, força da natureza. Olha aí, gente boa do meu agrado. Hoje, domingo. Dia 14, é, Cléo? Olha aí uma tragédia que aconteceu aqui no sítio Limitão. 14 de janeiro. Nosso pé de umbu. Nosso famoso pé de umbu. Da nossa infância. Acabou de sofrer um raio. Não, acabou de sofrer não, né? Foi durante a noite. Olha o raio. Vejam só vocês. A força da natureza. Olha o que foi que o raio fez. Esse pé de umbuzeiro, que era o nosso parque de diversão. Rachou-lo no meio, ó. Rachou-lo no meio. Oh, meu Deus. Pensa da tristeza, né, Cléo? Qual é teu sentimento ver isso, Cléo? Rapaz, eu fiquei besta, assim, abismada, né? Um choque. É. Aqui tem... Eita, quebrou a carroça, olha. Quebrou aqui, a carroça. Aqui tem nossas marcas, né? Nossos pés, não só da gente, mas de várias outras crianças assim, que já subiram aqui. É. Já levaram queda aqui nesse tabuleiro. Né? O nome, exatamente. O nome de várias pessoas aqui gravado. Isso é uma casa para muita gente aqui, os pássaros e tudo. Ah, meu Deus. Pense. Ó, vejam só vocês o que é que a natureza na sua fúria pode fazer, ó. Olha o tamanho desse raio. Rachou o nosso pé de umbuzeiro aqui no meio. Eita, quebrou o carro de boi ali, não foi, Cléo? O cabeçalho dele. Ui. Foi pura incrível que pareça a carroça. Na carroça do Jegue escapou, né? Escapou. Mas o carro de boi quebrou, ó. Né? O cabeçalhozinho dele, né? Ó. Eita. Tá vendo, gente boa do meu agrado. A bagaceira. Agora imagine vocês a idade desse pé de umbu. Esse pé de umbu, eu tô com 51 anos. Ele já existia aqui há bastante tempo. Eu imagino que esse pé de umbu tem perto de seus 100 anos. Sei lá, por aí. 70, 80, não sei. Mas ele já existia. Eu vou perguntar à minha mãe a idade aproximada dele. A carroça do Reg escapou. Tá aí embaixo, mas olha o tamanho do pé de umbu. Eita, fiquei triste, viu? Fiquei triste. Arrasada. A chuva ontem. Ô, gente! Ah, não. Ela tava com medo aqui, pensando que tinha sido. Pense numa chuva. Vamos olhar o açude. É quando
como você recebeu a notícia da morte de um parente? Da morte de um parente, de uma pessoa próxima, conhecida. É, né? Exatamente. O sentimento é esse. Exatamente. É a morte de um parente. É mesmo desse jeito que eu tô me sentindo. A tristeza de um parente que morreu. Isso tudo foi um raio. Vamos olhar. Eita, gente, acabei de acordar com essa notícia, viu? Eu vou muito ruim, muito ruim. Casa, certo. No buzeiro. Não pede um buzeiro. Pede um buzeiro cajado, a gente. Pensando num buzeiro. Se tem uma coisa que eu tinha orgulho, era desse pé de um buzeiro aqui, viu? Ó, situação do bichinho. O que foi que esse pé de um buzeiro fez para merecer esse destino? Vocês que são poetas aí do grupo, vocês que são poetas, por favor, me façam um verso em homenagem a esse pé de um buzeiro. A tristeza que nós estamos sentindo não é pequena não, viu? O nosso pé de um buzeiro foi ao chão. Um buzeiro do limitão, infelizmente, foi ao chão. É, se pegou água foi pouca. Pegou água, pegou, porque a chuva foi grande, mas não foi o que eu tava pensando, não. Eita, prejuízo pra família Inácio. Prejuízo pra família Inácio foi grande, viu? Isso é um pé de um buzeiro histórico na nossa família. Aí brincou gerações e gerações de crianças. Eu imagino, Cleo, que nós fomos a segunda ou a terceira geração, porque eu não sei a idade desse pé de um buzeiro. Quando a gente era criança, ele já era desse. Ele já era do mesmo jeito, exatamente. E olha que a gente já não é mais um bebê. Né? Não, exatamente. Por isso que eu digo, ele tem pelo menos aí perto dos 100 anos, eu acho. Quando ele morrer, pegue. Sim, uma, fale. Pegue uma galha dele, faça um cercadinho. Ah. E dê início, né? Reinicie. Verdade. Vou fazer isso. Vou fazer isso. Olha lá, um buzeiro. Aí com Deus pede um buzeiro. Infelizmente, a hora chegou, né? Como vai chegar para todos nós. Só não esperava eu te ver assim. Eu só não esperava que fosse eu que te visse primeiro. Cair. Tombar dessa forma. Mas é o destino, né? É o destino de cada um. É isso mesmo. Ô, Cléo, será que ele não tem salvação, não, Cléo? Não sei. Sei. É, sei lá. É um ferimento mortal mesmo, eu acho também. Sei não. Vamos ver depois. Mas eu acho que é muito grave o ferimento do bichinho. É, rachou. Agora você imagina a força. Esse tronco dele, ele tem. Ele tem esse tronco dele. Sei lá, a grossura muito grossa, ó. Meu Deus. Imagina um raio desse caindo no ser humano. Eita. Por isso que o povo diz que é perigoso ficar debaixo de ave durante uma chuva. Vocês imaginam um raio desse afetando um ser humano, a bagaceira que não faz, né? Olha o que ele fez com o nosso pé de umbu. Pé de umbu cajado da nossa infância. Da história da nossa família. Ah, meu Deus. Eu nem imagino como será agora esse limitão sem esse pé de umbuzeiro, viu? Meu Deus, eu tinha até uns planos pra ele. Eu tinha até uns planos aqui pra ficar fazer aqui debaixo dele. É. Infelizmente. Vou me despedir de vocês com tristeza no coração. Em ver essa situação, nosso pé de um buzeiro. Infelizmente foi ao chão. Cheiro no oco dos olhos e na tábua dos queixos.